Em uma parceria entre a Igreja Batista do Avivamento da Fé, o Centro de Referência Especializado para População em Situação de Rua, o Centro POP, e o Consultório na Rua, foi realizado o Sopão Solidário. Esse projeto é da Igreja Sopão Solidário, que o objetivo não é só alimentar a matéria, mas sim o espírito, trazer aquela palavra amiga, mostrar que o Espírito Santo realmente está aqui. Porque ele está aqui hoje, então tal que eles estão interagindo. E na noite de hoje nós estamos desenvolvendo essa atividade, esse sopão solidário para esses moradores de rua. Nós, a equipe do consultório na rua, juntamente com o Centro POP, sempre temos uma parceria para melhor atender, né, os moradores de rua. Além da distribuição do sopão para moradores de rua, a ação também contou com um momento de fé e louvor realizado por membros da igreja. Então, além do físico, né, do natural, a gente também leva o espiritual, entendendo que o homem precisa sim do alimento, mas também precisa de alívio, precisa de renovo, e a gente leva o amor além das palavras.